Então, pessoal, tudo bem com vocês? Nós acabamos de chegar aqui no supermercado, ó. José Silva. Eu vou estar olhando, pessoal, a vasilhinha de eu colocar o meu café, porque o meu eu quebrei, né? E agora eu vou dar uma olhadinha, ver se aqui tem o potinho de colocar café pra mim estar comprando, pessoal, porque eu tô sem e tá horrível, né, Vitória? E eu ainda não coloquei nem outra vasilha porque eu tô esperando eu comprar. Então, já tô vindo aqui pra mim estar comprando e vou estar mostrando pra vocês se vai ter e qual que eu vou querer, qual que eu vou comprar, né? Pra mim estar colocando meu café. Porque... É, pois é. Então, ela tá querendo vir de sorveteria, pessoal. Falta isso aqui, né, minha filha? Então, não tá fácil pra ninguém. Tá mesmo, não. Então, pessoal, nós já entrou aqui dentro. Agora vamos olhar, nós já estamos aqui, ó, no lugar das vasilhinhas. A Vitória tá vendo, eu já tô vendo aqui. A Vitória já encontrou, pessoal. A Vitória, ó, esperta. Olha só isso aqui, que bonito, que lindinho. Olha, grandão. Tá barato, 6,98. 6,98, olha pra você. Deixa eu ver aqui, nega. Não, peraí, tava estampa direita aqui, ó. Tá vendo? Porque às vezes, pessoal, a gente compra essas de plástico, às vezes tampa só um lado, o outro lado não tampa. Olha esse outro aqui, ai, esse aqui eu gostei mais. A Vitória, pessoal, encontrou esse outro aqui, ó. Tampa mais igual. Esse aqui é mais melhor, né, Vitória? Abre pra mim, tá vendo, Vi? Olha que lindo esse, pessoal. Vitória encontrou esse aqui, ó. Ah, esse aqui tá lindo. Olha tá só. Bastante. Olha. O que vocês acharam, pessoal? Tampa aí, amor. Ok, pessoal, vamos dar uma olhadinha. Nossa, Vitória, ele é mais caro. Vitória, ainda tem outro ali, ó. Tem esse do açúcar. O do açúcar eu já tenho, né, Vitória? Olha só pra vocês. O outro lá, Vitória. Pessoal, nós tá fuçando aqui a loja. Olha só, pessoal, esse outro. Então vai abrir, tem um de açúcar. O de açúcar eu já tenho, né, Vi? Só que apesar que aquele do açúcar meu também tá com a tampinha é meia. Não, mas. Será? Que tá enchendo de formiga, tá falando? Vai. Tem que ficar perto. Pois. Sem querer, que é. Quebrou. Ah, não tampa direito. Ah, mas volta aí pra nós ver. Aqui não é de abrir, não tem aqui. Vai lá, aperta assim, não é rodado, não? Não, ele acha que ele roda. Vê aí, se é rodado, filha? Ah, ele é rodado, nega? Né? Ele é rodado, né? Ai, gente, ainda tem uma docequinha que eu vou meter. É só a forma de abrir que é meio assim, né? Não, Vitória, ele tampa direitinho, Vitória. Mas tem esse daqui, tá não? Não, esse aqui. Cuidado, Vitória. Eu tinha desse aqui, pessoal, de vidro. Era mais comprido, quase igual esse ali. Só que ele era... Tinha o nome de café, né, Vitória? Sim, tinha. Desenho de café. É, era tão bonito. Ah, pessoal, tô em dúvida, pessoal. Qual que eu levo? Oi? Não, esse é de macarrão. Esse eu já tenho de macarrão. Olha, você vê o preço desse aqui, pessoal. Ele é R$17,99. Esse outro aqui, eu acho que ele também é o mesmo preço, que tá naquela fileira, né? Esse aqui que tá baratinho, ó. R$6,98. Tô em dúvida agora qual que eu levo. Eu acho que esse aqui tem como. Vamos ver o preço dele. Vai lá olhar. Vitória, vai ali olhar, pessoal, o preço dele. Leva esses outros, esse aqui, ó. Tô bem que tá com dúvida. Vamos ver. Vamos aqui pra ver o preço. Então eu vou olhar o preço aqui agora, pessoal. Esse aqui não dá pra ver. Não tem? Embaixo não. 6,98. Olha, vai ter que mexer, não. Volta de novo. 17,98. Acho que esse aí não tem, não. Pessoal, tô em dúvida qual levar. Tô em dúvida mesmo. Eu tô na outra prateleira. É a outra prateleira, pessoal. Nós estamos entrando. Meu Deus. Ah,
Vamos? Tô precisando da minha mãe também. Tô precisando, meu tá furado. Ai, gente, cara, eu só tô chegando aqui. Então, acho que nós vamos levar esse de 6 e pouco mesmo, mais barato, né? Esse daqui? É. Tá bom. Acho que eu vou levar isso aqui, pessoal, mais baratinho. Até pra economizar mais. É, porque as coisas não tá fácil pra ninguém, não. Vou levar isso aqui mesmo. Ai. Oi? Vou levar isso aqui mesmo. Mais baratinho. E ele é bonitinho também. Oi? Ele é bonitinho também. Tem esse negócio pra medir. Então nós vamos levar isso aqui mesmo. Olha só pra vocês verem. Como eu falei pra vocês, pessoal, tem esses aqui de vidro, mas eu não vou querer, não. Tem esse outro aqui também, mas... eu acho que aquele outro lá pra abrir é melhor. Acho que vai ser aquele lá mesmo. Olha só. 8,48, sim. Olha só, pessoal. Então, já olhou a tampa, se tá tudo certinho? Não. Olha só. Vai ser isso aqui mesmo. Pegar açúcar. Açúcar ou salzinho? Quem dá conta. Muito linda, né? Conta uma coisinha dessa. De vidro? É só triscar, Vitória. Já vai, Vitória, lá olhar o preço de novo, pessoal. Quem dá conta de Vitória? Quanto é? R$16,98. Vê se é de vidro, Vitória. Você nem tá triscando um trem pra ver se é de vidro? É de vidro. Nossa, é de vidro. Ok. Pode colocar o queijo. Ai, só falta o queijo. Meu Deus. Cara, é esse, meu Deus. Jogou da glória. Nossa, eu lembro que a foto tinha um desses. Tinha, né? Acho que até hoje, olha. Só que ela não colocou. Bem antiga, né? Esse... ah, não. Ah, não. Ah, não. Não, vamos ver que cor é hoje. Que linda da Páscoa. Que lindo, mas vou fazer coisinha pra neném. Ai, eu acho que eu... bom, Vitória. Vitória tá querendo gastar, pessoal. Louco demais. Olha só. Vamos? Olha só, pessoal, os ovos da Páscoa. Ô, oh, Jesus amado. Ai, que recheado. Oi? Tem a coisinha por dentro. Quanto que tá, será? Não tá na promoção, não? Vê lá. Então, vai ali ver, pessoal, se o chocolate tá na promoção. Já vai ela lá ver. Eu trago, vou levar. Olha só, pessoal, tá na promoção a caixa de bombom ali também. A moça falou que tá na promoção. E nós vamos dar uma olhadinha. Se dá pra levar os ovos. Quanto tá? R$21,99. Nossa, Deus. Ele tá mais recheado. Não, mais recheado, acho que é só conversa. Aqui vem com a amendoinzinho dentro. Meu Deus do céu. Doro pra ficar coisando.
Isso aí deve estar uns 40 reais. Quer dar conta? Então, pessoal, acabei de chegar aqui em casa agora, olha só. Trouxe a vasilha de colocar o pó de café. Ai, meu Deus, acho que no início do vídeo eu falei até colocar café, né, pessoal? É o pó de café. Meu Deus. Olha só. Essa vasilhinha, 6 e pouquinho. Porque, olha, você vê, tá aqui, ó. Eu até prendi com prendedor de roupa. E agora eu vou estar colocando aqui dentro o pó de café. Então, pessoal, ó, já coloquei o meu pó de café na vasilhinha. E é isso aí, pessoal, porque eu quebrei o outro, como vocês sabem, né? Que eu falei pra vocês no outro vídeo. A imagem não está muito boa, pessoal, porque à noite meu celular é péssimo à noite, é péssimo mesmo. Mas está aqui, né? Já comprei, já coloquei, já vou usar amanhã. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, deixa bastante joinha, bastante like, tá bom? Comenta, compartilha bastante aí. Tá bom? Pra tá fortalecendo este canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!